É sexta-feira 13. E assim como o Halloween, a gente não podia deixar de soltar o nosso podcast aqui. Mais uma apresentação nossa, mais uma participação nossa nessas datas comemorativas em prol do terror. Eu sou a Morelli, um dos integrantes aí do Patúnculos. E nós Sancré temos. falando. Meu nome é Isaías. Isso aí. E hoje a gente vai falar um pouco sobre o terror da Sexta-feira 13, essa cultura também, esse costume de nós lembrarmos sempre da Sexta-feira 13 como algo do terror, não é isso, pessoal? Está aí, Sim. mano. Todo mundo Está gosta aí. muito da Sexta-feira 13 também em prol dos filmes de terror. Quem não gosta já pode ir embora, porque É, nem é pode meu sair do. amigo com isso, vai só merda, entendeu? Os filmes de Vai lá. terror, as histórias de terror, as lendas urbanas, que são coisas assim muito atraentes, né, em prol de todos os públicos da cidade, quanto do campo. E eu queria um pouco iniciar esse podcast falando sobre o início da Sexta-feira 13, como foi a origem de tudo isso, né? A gente tem aí um grande legado da história do terror. Né? A história da humanidade ela é basicamente vivenciada e presenteada com o terror, né? Principalmente na história, a gente vai começar a falar do rei O Belo, que era um rei francês, que vivia ali por volta do século XV, né? Bastante tempo atrás. A gente está falando aí de épocas remotas. A gente não pode deixar de citar que a Igreja Católica é também envolvida nesse trâmite, porque a gente está falando aqui de poder de domínio de terra, né? A Europa era sempre vivia em guerra e em conflitos por conta do domínio de território. E tinha aí massacres ou guerras sangrentas, e a gente está falando de uma época depois da Península Ibérica, né? Que era dominada pelos muçulmanos e foi aí tomada depois pelos Cavaleiros Templários. Né? Cerca de 800 a 1300 anos depois de Cristo. E por conta dessa tomada dos Cavaleiros Templários sobre a Península Ibérica, que hoje a gente conhece como Espanha, acontece que esses cavaleiros se tornaram homens muito ricos. Ou seja, aconteceu que eles se tornaram uma organização muito rica. E era uma organização que não era assim, era vinculada à Igreja Católica, mas era como se fosse uma organização à parte, certo? Eles eram reverenciados, eram contemplados pelo povo das cidades da Europa naquela época. Então, assim, eles faziam o papel de, entre aspas, os policiais ou os militares da Europa. Era algo como uma visão muito romantizada da roupa dos Cavaleiros Templários, da farda dos Cavaleiros Templários. A gente está falando aqui de um exército que não só era. Falando de um exército que não tinha só nacionalidade inglesa, tá? Mas a nacionalidade dos Templários eram de toda a Europa. Eram franceses, eram ingleses, eram alemães, eram. Assim, a Alemanha, lógico que surgiu muito depois, só que a gente está falando aqui de nacionalidades diferentes, espanhóis, holandeses e etc, etc, né? Acontece que o rei O Belo, como a gente tinha falado no começo do nosso podcast, era um rei que no qual tinha muita cobiça, principalmente na riqueza dos Cavaleiros Templários, que por si só era uma entidade, entre aspas, independente, ainda que fosse conectada à Igreja Católica. Acontece que, por conta dessa riqueza ser invejada por um império, que era o Império do Rei O Belo, ele acabou por querendo dobrar a taxa de impostos em cima dos Cavaleiros Templários. E todas as vezes que ele tentava fazer isso, ele enviava essa solicitação para a Igreja Católica. O papado, então o líder da Igreja Católica, aceitasse as condições de fazer com que os templários e a Igreja sempre recusava. Lembrando aqui que os reis de rosa, né?
Conspirações dizem que podem ter sido pessoas ligadas ao Rei Belo que fizeram com que esses dois papas morressem para que os seus interesses sobrevalecessem, né, sobre a terra ali da Europa. Aconteceu que o terceiro papado aceitou as condições do Rei Belo. Só que a perseguição sobre os Cavaleiros Templários não acabou por aí, né? Então, esse reinado acabou fazendo com que essas perseguições aumentassem sobre os cavaleiros, colocando como é que se diz, mais o rótulo neles para o povo, né? Como pessoas que faziam mal, né? Como cavaleiros que. Ou seja, a honra deles foi devastada pelo, entre aspas, o marketing, né, do Império Francês naquela época. E a gente vai terminar exatamente numa sexta-feira, exatamente no dia 13, onde o último Cavaleiro Templário é queimado numa fogueira. E dali a gente continua toda a história. Eu acho que o Sinclair pode continuar daí, ou pegar exatamente do ponto em que o último Cavaleiro Templário foi queimado na fogueira. Como é que era o nome dele, Sinclair? Então, primeiro queria parabenizar pela essa Que bela pesquisa, história aí, né? né? Que isso? A Brabo introdução foda, eu já estava aqui demais. completamente alienado Chegou do pra mundo já, lá. prestando atenção. Mas então, tinha, né, como o Júlio falou aí, essa rixa, né, esse interesse, tanto do Filipe Belo quanto do Papa Clemente aí, nas riquezas dos templários, que tinham voto de castidade, tinham votos de pobreza, de castidade e de pobreza, mas no caso as pessoas não conseguiam descobrir de onde vinha essa fonte de dinheiro que eles tinham, né? E muita gente acabava empurrando para algum pacto ou alguma coisa do tipo para usar como justificativa para poder levar eles até a fogueira, né? E assim acabar conquistando os bens que os templários tinham. O líder deles, né, que foi o último grão-mestre, foi o Jacques de Molay, que deu origem muito recentemente à Ordem de Molay. A Ordem de Molay vem de lá, vem desse cara, que ficou eternizado depois como um símbolo de lealdade. Ele foi levado à fogueira no dia 18 de março de 1314, mas ele não entregou nenhum dos seus aliados, ele não falou da origem de onde eles conseguiam enriquecer, nem nada do tipo. Todos os segredos ficaram mantidos sob os panos, se é que a gente pode dizer assim, do Jacques de Molay. E a perseguição, como o Júlio falou, realmente começou no dia 13 de outubro de 1307, ano inclusive que também teve a morte tanto do Papa Clemente V quanto também do rei Filipe Belo. E muita gente alega até que durante a morte do Jacques de Molay, enquanto ele estava lá na fogueira queimando, ele teria proferido uma maldição. E então esses caras seriam vítimas dessa maldição que ele teria proferido. É uma lenda, né? Mas existem algumas pessoas que acreditam nela, existem outras que não. Mas o importante de se frisar é realmente esse símbolo dele de lealdade com todos os outros Cavaleiros Templários, né? É lógico que depois disso, os Cavaleiros Templários, eles não foram totalmente extintos. Eu acho que seria até um pouco leviano da nossa parte falar que foi, porque, como o Júlio falou aí no começo, eles eram espalhados em toda a Europa, né? E era uma cavalaria, uma tropa muito grande. Então, muitos deles conseguiram fugir também. Muitos deles não ficaram na França, foram para outros países e tal. E, pelo menos, dois legados grandes eles deixaram para a gente. Um deles é o sistema bancário. O sistema bancário templário, ele é utilizado até hoje, né? Sobre a questão dos juros e coisas do tipo, foi meio que inventado ali por eles, né? Eles faziam, de certa forma, uma proteção, e aí depois eles eram recompensados por isso, e às vezes eles emprestavam uma quantia em dinheiro para algum povo que estava precisando, e eles eram recompensados com alguma porcentagem em cima disso. Então acabou virando uma coisa maior, que hoje pode ser entendido como o nosso sistema bancário atual.
E no quesito iniciático, eles influenciaram as ordens iniciáticas de cavalaria. A principal talvez tenha sido a Ordem de Molay, porque leva o nome do último grão-mestre, né? E foi aí criada, né, a partir do seio maçônico. E a outra é a Hostie, que é bem pouco conhecida, ela é muito forte na Itália, mas ela também mantém o ideal templário, que significa, né, Hostie seria a ordem soberana do templo iniciático. E a roupagem deles, a vestimenta ritualística, né, no caso, o uso de espadas, então tudo remete à ordem original dos Templários. Mas a lenda, ela realmente vem daí, né? A numerologia, ela realmente vem daí. O 13 de outubro, ele foi o ano, ele foi o dia em que marcou a perseguição aos Cavaleiros Templários, que culminou com a morte no dia 18 de março de 1314 do Jacques de Molay. É muito interessante também a gente avaliar que não havia nenhum tipo de acusação provada sobre os templários, né? Eles foram acusados de heresia e de adoração a falsos ídolos. Inclusive, esse ídolo seria o Bafomet, né, como a gente conhece hoje em dia, mas nunca ficou nada provado. Alguns alegam que Bafomet era um acrônimo ali para a palavra Sofia, e que, na verdade, eles adoravam a sabedoria. Outros historiadores já atribuem que a adoração que eles faziam, na verdade, era a Maria. Então, seria uma forma de adoração à figura, não de Cristo, mas de uma outra personagem que existe dentro do cristianismo. Então, por isso também seria uma heresia. Mas nunca ficou nada provado, né? Então, é uma ordem muito misteriosa, que de fato enriqueceu, de fato teve muito poder, de fato é importante até hoje no sistema bancário e no meio iniciático, mas que também atrai muita curiosidade. Se vocês quiserem completar com mais alguma coisa aí. Então, simplesmente para não ficar só na história, né? A gente já falou sobre a história na Sexta-feira 13, a gente já falou sobre Jacques de Molay, já falamos sobre a maçonaria. É muito legal, a gente gosta também desse tipo de história. Mas para a gente comemorar um pouco da melhor maneira essa história, a gente podia falar de alguns filmes, né? E um dos filmes que particularmente eu gosto, vou citar três para vocês, do mais leve até o mais pesado, para vocês aproveitarem bem essa Sexta-feira 13. O primeiro é o The Invitation. The Invitation é um filme muito interessante. Invitation vai falar sobre um casal que vai visitar um grupo de amigos. Só que esse grupo de amigos, eles não vêm há muito tempo, tipo, há muito, uns 5 anos. Só que o mais interessante é que esse grupo de amigos, o casal, né, um antigo casal desse grupo de amigos, apresenta um tipo de culto, né? Um tipo de culto para eles, e aí vem a trama. O mais legal desse filme é que do começo você não dá nada pro filme, o filme é parado e você fica, meu Deus, cadê o clímax do filme? Os 10 minutos finais do filme ali você vai ter uma reviravolta no filme, e é muito interessante esse lance. O segundo filme que eu gostaria de indicar, né, tem na Netflix esse filme, também o The Invitation, tanto o The Invitation como o Demônio, tem na Netflix, eu peço que vocês assistem. O Demônio fala, o filme se passa no elevador. Esse filme é um pouquinho mais pesado, né? Se passa no elevador, onde misteriosamente pessoas morrem. Simplesmente morrem do nada, e você fala, poxa, quem é o culpado? Quem é o culpado? E você vai se surpreender no final de descobrir quem é realmente o verdadeiro culpado. Quem está matando as pessoas dentro daquele elevador. Não acho que seja um cenário bem simples, mas tem uma história bastante complexa e muito legal de se assistir. E o último filme que eu considero mais pesado, assim, é um filme francês, bem cult, para o pessoal que gosta de cult. Se tu não gosta de cult, eu peço que lamento, mas também você vai, eu acho que creio que você vai se interessar na Sexta-feira 13, é Mártires. Mártires se passa num filme em que uma menina de, eu acho, de uns 14, 13 anos, ela é presa
né? No caso, ela fica cativa de uma família, e, né, no caso, ela é maltratada e ela consegue sair, no caso, fugir e relata para a polícia, sai nos jornais, que ela foi maltratada. E, não é, e ela descobre que não era só ela que é maltratada, outras garotas, sempre mulheres, da mesma idade dela, foram maltratadas. Passou o tempo, ela descobre quem fez isso com ela e o começo do filme é isso. Já mata geral, já acontece, mata as pessoas e você fica assim, meu Deus, o que está acontecendo? Bom, no final eles vão explicar tudo e o motivo é o motivo mais maravilhoso que se pode passar em um filme. Então eu queria destacar esses três filmes para vocês assistirem, procurarem. Esse Mártir, eu acredito que vocês achem no Google, né? No caso, os dois filmes, The Invitation e Demônio, vocês têm na Netflix. Assistam, o filme é maravilhoso, os dois filmes são maravilhosos, esses três filmes são maravilhosos. E um canal do YouTube, para quem sabe inglês também, pelo menos um pouco, Alter Movies, é o melhor produtora para mim de terror que tem no YouTube. São vários curtas de terror com vários produtores e vários filmes independentes. Então, por favor, está na sexta-feira 13, você trabalha, chega do trabalho, gosta de um filme de terror bom, assista esses três filmes, vai procurar Alter Terror, divirtam-se e aproveitem, porque estamos na sexta-feira 13. Boa noite para vocês e tudo de bom. É isso, e aproveitem para ouvir o nosso podcast sobre essa história da Sexta-feira 13, né? Não é uma história bonita, mas é uma história bela de se estudar. Você estudando, você acaba tendo outras visões, ampliando o seu leque aí de visões referente à história, inclusive do Ocidente, que tem muita referência, assim como o Sinclair falou. Que os nossos sistemas de bancos são como o que veio de lá. E muita coisa veio de lá, dessa época dos Cavaleiros Templários. Então é muito bom. Quem tiver interesse, recomendo muito estudar sobre isso. Realmente, tem muito material aí disponível na internet, em artigos, em livros, sobre os Cavaleiros Templários. Eu acho que vale muito a pena também. É uma porta de entrada, até para muita gente que gosta do ocultismo e não sabe por onde começar. Vai lá na parte mais histórica. Eu acho que Cavaleiros Templários é uma excelente forma de você se iniciar por conta própria, se é que isso existe, né? Bom, galera, então a gente vai ficando por aqui. A nossa frase que termina sempre as nossas gravações: Sic mundus creatus est, e assim o mundo foi criado. Boa noite. É isso aí. Boa noite. Boa noite.